Bem, galera, e aguardando agora, né, depois de rodarmos mais de 900 quilômetros, chegamos aqui numa cidade aqui na Argentina, estamos indo para Salta e encontramos aqui o Martinez, lá de Curitiba, juntamente com os amigos dele aí que estão fazendo essa viagem também, de moto. Ele é trilheiro também, gosta de muito esporte radical, né, e hoje está aí. É, indo para Salta, né? Indo para vários lugares também, né, Martinez? É isso aí, a gente saiu de Curitiba, né? E tá vindo aqui, agora vamos a Salta, Salta, São Miguel do Tucumã, depois Atacama e pretendemos pegar novamente o Rally lá em Copiapó para chegar em Santiago junto com a galera lá. Já tá arrumando a moto aí? Já tá com a moto já pronta para... É muita estrada agora, é muita reta, né? É, agora hoje aí tem 700 quilômetros aproximadamente, né, 680 quilômetros retas e, segundo as informações, 100 quilômetros de buraco e muito animal na pista. E você tá com qual moto? Tô com uma TDM 900. TDM, boa moto também, né, uma estradeira boa, né? Além de ser boa, a gasolina aguenta bastante. Aqui é bom porque é difícil a gasolina. E os companheiros vão parando de 200 em 200. Você, em quantos quilômetros você vai abastecendo? Ah, a minha moto aguenta 360 para bater reserva, né? Dá para andar 400 quilômetros. Que bacana, hein? E tá animado para a viagem toda? São quantos dias vocês pretendem ficar? A nossa ideia é sair de Curitiba dia 8. E vamos retornar dia 28. São 20 dias aí de muito trabalho. É isso aí, Martinez. As esposas liberaram, né? As esposas liberaram. As nossas, né? A do Marcelo não. Veio junto. E aí, tudo bem? Gostando da viagem, passei com os amigos, é muito gostoso e relaxante, né? Agora são 20 dias na estrada, é cansativo, né? Muito cansativo, mas isso compensa. A aventura paga tudo. Legal. Marcelo, e aí, vindo com a esposa, né? Isso é legal também, né? Eu acho que a brincadeira, não só sozinho, mas com a esposa também, eu acho que é gratificante e ela tá aí acompanhando você, né? Ah, sim, com certeza, né? Fazer isso em família, principalmente com a esposa do lado, e ela é uma parceiraça. Olha, tá me surpreendendo, não foi fácil rodar 700 km por dia. Então, realmente, tá sendo muito emocionante e, como meu colega falou, vale a pena, cara. Aventura aí não tem preço, não. Vale a pena. Muito gostoso. Tá gostando da F800? Ô, uma motona. Você falou 200 km, aqui faz quase 350 no litro. Eu tô com uma igualzinha, toda preparada também, tá com a GoPro, tá com um baú, tá toda bem preparada. E ela vai bem confortável ali, né? Confortável e surpreende muito pela economia dela, porque eu tô realmente carregado e com garupa e tem feito uma média de quase 20 km por litro. E isso é muito legal, né? Acompanhar o marido numa viagem dessa, tem que estar animada, né? Tá legal, o pessoal muito bacana que a gente, né, tem encontrado. Dizem que argentino não gosta de brasileiro, mas a gente tem encontrado o pessoal muito bacana. Legal, então. Então é isso aí, galera. Boa viagem para vocês, bom divertimento aí. Façam uma boa viagem e a gente vai estar acompanhando aí tudo de pertinho. A gente vai se encontrar em alguns lugares aí em Salta. E a gente vai sempre dando aquela palhinha pra gente poder saber como é que tá a viagem de vocês. Valeu? Então, boa viagem. Um abraço. Valeu, valeu. Bem, galera, vamos deixando a cidade de Presidente Roque Sáenz Peña, pegando novamente a estrada para um deslocamento de 900 quilômetros. Neste momento, isolados aqui no Chaco, vamos vendo pequenas vilas e poucas cidades espaçadas entre si. Mas há combustível. O asfalto não está bom por uns 30 quilômetros. Requer cuidados, pois há grandes buracos na pista, assim como animais soltos pelo caminho. Então, muito cuidado agora. Bom, mais um pedágio aqui pela frente. Nós vamos passando pelo canto direito. O pedágio aqui nessa estrada a gente não paga, a moto não paga, mas é muito bem policiado. Já tem um número de policiais que ficam observando a nossa passagem. Mas vamos lá, vamos continuar. Bem, galera, saímos do hotel e já estamos parados aqui num posto de gasolina. As motos já estão aqui, mas olha, está um calor muito grande. A gente vai rodar mais ou menos 650 quilômetros. Estou muito cansado, mas tudo isso vale a pena. Tudo bem, Raifen? Você por aqui? Você tá cansado? Você com a gente? Muito, muito, muito. Cansado não. Esse calor, cara. Esse calor realmente tira você do seu estado. Você tá com duas blusas. Para a pessoa que quiser vir,
É um colete, né? É um colete chamado armadura, tá? Recomendo o da Fox, que tem mais proteções do que o da Alpine. E uma blusa por baixo que reduz a temperatura em alguns graus, 2 graus mais ou menos. A temperatura. Você pode molhar ela e vestir ela molhada, tá? Isso que é legal. Vou colocar agora uma blusa de dry fit por cima, porque o trecho agora é de muito bicho, muito inseto. Então vai pegar tudo aqui e vai atrapalhar a respirabilidade da camisa. Legal, então. Tá bem? Então vamos continuar aí. Bem, agora paramos aqui para mostrar um pouco dessa parte religiosa da parte da Argentina, né? Queria que você explicasse essa parte aqui, Fernando, você que já conhece essa região aqui. É assim, o Gauchito Gil não é um santo reconhecido pela Igreja Católica, mas ele é provavelmente o mais venerado na Argentina, é o Gauchito Gil. A história dele é que ele era um jovem que trabalhava para fora, nas missões, e foi recrutado para o exército na época da revolução deles aqui, para lutar contra os próprios conterrâneos dele. E ele se recusou e fugiu. No momento que ele fugiu, passou-se um pouco, alguns dias, reencontraram ele e ele foi morto pelos guardas, e por a mando do comandante. E antes de morrer, ele falou para um dos guardas que o filho dele estava muito mal, estava doente, estava morrendo em casa, o filho do guarda. E disse que ia fazer um milagre, que ia salvar o menino. E o menino foi salvo realmente. Daí apareceu o Gauchito Gil. É uma história bem bacana, né? Esse é o Gauchito Gil, que é Gauchito Gil. Aqui o pessoal também põe oferendas. E é também tipo um santo padroeiro aqui da região. Agora paramos aqui para abastecer novamente. Encontramos a galera do Brasil, tá abastecendo aí, o Sérgio lá de Curitiba. E aí, Sérgio? É uma viagenzinha cascuda, né? Cara, é judia, cara, judia. Esse sol não ajuda em nada. Porra, a gente fica fritando, cara. Você acha que o vento vai ajudar, mas parece que o vento vem mais quente ainda. Mas tamo lá, cara, uma diversão aí. Pra quem não... Pô, quem não entende, acho que é um programa de índio, mas pra gente que gosta do negócio, sabe que quanto pior, tá melhor. Tá gostando da viagem, dessa trip com os amigos aí? Bem legal, minha primeira vez, mas é uma viagem nesse clima aí, o sol é o nosso maior inimigo, diz aqui. Com essa lua aí, vocês estão vendo, 35, 36 graus, não é muito legal não o tempo todo. Tem que parar de vez em quando, hidratar bem, mas é legal, ou seja, é interessante a viagem. Legal, então, a gente vai se encontrando aí pelo caminho. E a moto, tá gostando? Maravilhosa. Essa moto realmente é um sonho antigo e cada andada, cada quilômetro que eu passo em cima dela, eu me apaixono mais por ela. Invita qualquer terreno, anda muito bem, vai na terra, vai no asfalto, faz curva, é leve, excelente. Máquina aprovadíssima.
Bem, galera, acabamos de chegar aqui em Salta. Um prazer muito grande da gente, o programa Estilo Radical, estar aqui registrando essa nossa passagem aqui. Vamos agradecer primeiramente ao meu amigo Fernando Barros, que gentilmente convidou a gente para a gente poder fazer parte dessa equipe. E agradeço você mais uma vez aí pelo carinho e puxando muito bem. A galera aí veio respeitando bem os limites de velocidade. Isso foi muito legal para a segurança da gente e para a gente chegar bem aqui. Obrigado, Fernando. Eu que agradeço, assim, ó, a companhia de vocês é maravilhosa, sabe? Acho que está registrando esses momentos tão bacanas, tão felizes. A gente vê, assim, que não é só nós, a própria população, o pessoal gosta de moto, o argentino gosta muito desse tipo de coisa. Então, compartilhar isso, ver as crianças sorrindo, é espetacular realmente. E a vista, não é à toa que Salta é chamada de La Linda mesmo, né? Porque é realmente linda demais, né? Agora é a segunda cidade maior da Argentina? Exatamente, a segunda maior cidade da Argentina. Uma grande cidade, tem mais de 500 mil habitantes. É uma cidade com boas universidades, o pessoal vem aqui para fazer estação de veraneio do pessoal também, muito legal aqui. Aqui é neva também, né? Aqui neva também, aqui também realmente neva. A gente tá, mas isso, na verdade, as neves ficam mais nos morros aqui, né? Porque a cidade, ela tem um clima mais temperado, anualmente ela tem um clima bom aqui, mantém uns 20 e poucos graus. Não chega a ser frio? Não é um frio intenso, não é um frio tão intenso, não. Legal, então. Obrigado pelo carinho e agora vamos tomar uma cervejinha. Deixa eu falar aqui com o Wilton Zerbeto, que é um grande amigo, parceiro, e obrigado pelo carinho de estar acompanhando a gente aí do programa Estilo Radical. E eu acho que a nossa amizade com certeza vai se fortalecer cada vez mais, porque o carinho que você teve com a gente aí, o carinho que veio recebendo a gente desde o começo da nossa viagem, foi muito legal. Obrigado, hein, pelo carinho. É que esse mundo do motociclismo agrega só. É muito difícil as pessoas assim, terem problema quando fazem uma trip dessa, porque o pessoal conversa muito hoje. A gente conversou bastante hoje de manhã, falando sobre o que a gente ia ter que enfrentar e tudo mais, não é isso? Então, o carinho e a alegria de estar aqui em Salta, La Linda, é tudo de bom. É uma cidade maravilhosa. Vamos conhecer, né? Vamos conhecer, não. Vamos ficar 2 dias aqui e vamos conhecer tudo que tem de bom. Salta, La Linda. Legal, então. Aqui o meu amigo também chegando agora, junto com a gente. Valeu pelo carinho de estar aí com a gente, né? Porque foi uma viagem cansativa. Mas valeu pelo carinho, né? De vocês aí fazerem parte. Toda hora que a gente parava para conversar, vocês gentilmente cediam aí, ó, a entrevista, né? E eu acho que é muito legal a gente fazer parte dessa grande equipe que está nascendo e está crescendo cada vez mais, né? É verdade. Isso faz parte de ser parceiro numa viagem dessa. Você tem que ser, o tempo todo você tem que ser parceiro, combinar as paragens, entendeu? Parar, tirar foto, parar, descansar, abastecer, todo mundo tem que fazer junto. Então, isso é uma parceria que tem que ter o tempo todo na viagem. Agora, nunca fez uma viagem tão grande como essa, né? Não, eu fiz algumas viagens, mas não assim tão longe, né? Fez em 3 dias aí mais de 2.500 quilômetros. Agora é cansativo, né? Mas vale todo o cansaço, porque chega aqui e vê um lugar desse diferente, né? A gente poderia ter vindo de avião, mas aí a emoção não seria tão grande. Não ia ter mesmo a graça. Para você ver, nessas todas as paradas que demos e tudo mais, os locais aqui, as pessoas da região, vinham, chegava a gente, perguntava, tiraram foto com a gente. Então, a gente acabou virando tipo uma espécie de celebridade quando chegava aqui. Você acha que o motociclismo agrega a amizade e o carinho das pessoas que estão por perto? Oh, mas como? Todo mundo... o pessoal vê esse tipo de moto chegando e tudo mais, de onde são esses caras, né? Onde esses loucos chegaram do lado do Brasil, lá do meio do Brasil, para vir para cá? Não tem o que fazer, não, mas é bem legal. Bem legal. Todos que a gente cruzou, outros motociclistas que estão vindo do Brasil também, a gente sentou e conversou como se já se conhecesse e tudo mais, entendeu? É legal, o motociclismo agrega. Obrigado pelo carinho de amigo, parceiro também do grupo, né, do F800GS, e agora a amizade aí fortalecendo mais e mais, e a gente vai estar junto até o final lá chegando em São Paulo, e graças a vocês aí a gente pôde também agregar esse grupo, né, e essa equipe que está fazendo essa parte aqui em Salta. Foi bem legal mesmo. Chegamos, agora vamos tomar uma cervejinha para
comemorar, entendeu? É isso aí. Então é isso aí, vamos continuar aí. Daqui a pouco vamos pro hotel e descansar um pouquinho, tomar uma cervejinha agora e curtir um pouco a cidade de Salto.